Na reunião realizada no Paço Municipal, a Polícia Militar apresentou um panorama da segurança pública da cidade e também estratégias de ações da corporação. As informações serão úteis no planejamento do trabalho integrado entre os poderes executivo, legislativo e judiciário do município e ainda as polícias civil e militar. Nos preocupamos em trazer aqui para o gabinete, para os integrantes do gabinete, os dados estatísticos que nos permite fazer um diagnóstico e, através do diagnóstico, o planejamento operacional que a Polícia Militar utiliza para a distribuição dos seus meios, para fazer o policiamento preventivo ou ostensivo na cidade. E, mais do que isso, quais são as ferramentas que nós utilizamos para fazer o planejamento? O Poder Público Municipal tem muito a oferecer no combate à criminalidade. Por exemplo, uma lei rigorosa e a sua fiscalização com relação ao funcionamento de bares, né? Alvará de funcionamento de bares, de boates, de estabelecimentos que comercializam peças de desmanches, né? Então tudo isso acaba tendo um resultado na quantidade de homicídios, na quantidade de furto e roubo de veículos, né? A maior iluminação de locais ermos, monitoramento com câmeras de locais com maior incidência de roubo, furto, tráfico de drogas. Então o Poder Público Municipal tem muito a oferecer e pode contribuir muito com relação ao combate à criminalidade. O prefeito Pedro Bigardi é o coordenador geral do Gabinete de Gestão Integrada Municipal. Com 44 integrantes, o órgão atua no combate à criminalidade e melhoria da segurança pública. Segundo o prefeito, os índices de ocorrências em Jundiaí são semelhantes aos de cidades do mesmo porte. Depois de fechado o diagnóstico, serão planejadas e colocadas em prática ações integradas com a participação do poder público e das corporações de segurança. É coisa de curto prazo, a gente quer fazer rapidamente ações integradas. Já estamos fazendo algumas ações com a Polícia Militar, mas a gente quer acelerar esse processo para que a cidade esteja cada vez melhor do ponto de vista de combate à criminalidade.